Precisa de lado, Rinaldo. De lado. Isso, vai, vai. Você cair, você escorrega, não bate a câmera e cai de lado. Eu segurando aqui, pro meu lado eu não caio. Pode. Lá tem barranco, entendeu? Eu gostei do meu burro passando aqui, rapaz. Mas imagina a família da criança agora ali. Isso, um passo de cada vez. Você olha, assusta, sabe? Mas vem.